Douglas desde 2003, a gente fez faculdade junto de design. E acho que uns 5 anos para cá, surgiu o convite de pintar painéis, assim. A gente não tinha experiência nenhuma, né, com esse rolê. E existia um convite numa cidade legal, que era em Las Vegas. E aí a gente queria ir e topamos a roubada e aprendendo na tora, assim. Estamos ainda em processo de aprendizado ainda, né? Cada parede, cada projeto, cada mural é uma imersão em conceitos diferentes, uma nova experiência, uma expectativa. Cada um tem sua particularidade. Aqui em específico foi muito legal, assim. A gente já queria vir para a cidade, já tinha passado pela cidade. E quando rolou de pintar o painel nessa proporção, é fantástico a experiência. É bom também saber, tipo, que a galera curte o nosso trabalho, confia no nosso trabalho. A gente, em particular aqui, a gente é de Goiânia, com a cidade mais quente, né? É bem mais quente. Aqui é muito frio, né? A gente passou por muito frio. A gente pintou num ponto central da cidade, assim, então a gente teve contato com muita gente, né? Muita gente falando, gostando e não gostando do painel. Isso é legal, acho que é uma coisa. Tem vários pontos de vista, né, e tal. Mas para nós foi fantástica a experiência, assim. Só tem que agradecer a todo mundo que participou do projeto, todo mundo que ajudou o projeto. Quero agradecer em especial a Muxa Tinta, né, que acreditou na gente, o pessoal do Ibanks, todo mundo que, de certa forma, ajudou para que o projeto rodasse, né, rolasse. Muito obrigado a todo mundo. Espero que a gente volte mais vezes, né? Tem muita parede aqui em Curitiba.